The beak, as we call it, is arguably the most novel part of the EMU setup. In June and October, we agreed on the main features of BIC and its financing elements. It is aimed at promoting competitiveness and convergence. But it is short-sighted to take the BIC at face value. What matters the most is not what the BIC is, not even what it can become, but rather what it entails. The BIC will strengthen our framework of economic coordination. The agreed allocation key favors countries that have greater convergence and competitiveness needs, and rightly so. But all countries, all citizens in the euro area, will benefit from it. The revision makes precautionary instruments more accessible and gives the ESM a stronger role in adjustment programs, while also strengthening our crisis prevention framework. Importantly, the ESM will also be providing the common backstop for the Single Resolution Fund, which was a missing piece in the banking union. We are finalizing the relevant legal documents before we can start with the ratification of the revised ESM treaty. This process could last until the end of 2020. Países como a Estónia gastaram 0% do produto em juros da dívida em 2018. Outros, como a Itália, a Grécia ou Portugal, ultrapassaram os 3% do produto. A minha primeira pergunta é como é que vê estas diferenças e o risco de se tornarem desigualdades no âmbito dos instrumentos que estamos a negociar para a tão esperada reforma da zona euro? Nós temos situações, de facto, muito diferenciadas na história das finanças públicas dos países da zona euro. E essas histórias diferenciadas acumulam-se num indicador, que é a dívida pública. Por isso, os tratados e os acordos que fizemos identificaram, naquilo que são os objetivos de médio prazo, situações em que os Estados-membros podem, a partir do momento em que atingem esses objetivos de médio prazo, deixar funcionar os estabilizadores automáticos em períodos de recessão económica. Por uma parte, não acabo de entender a necessidade de estudar la firma de un nuevo acuerdo intergubernamental. Si este instrumento va a formar parte del marco financiero plurianual y debe, por lo tanto, rendir cuentas ante este Parlamento, la posibilidad de introducir un acuerdo intergubernamental que de nuevo distraiga la rendición democrática de ese nuevo instrumento y además use financiación del presupuesto comunitario que nosotros controlamos para objetivos terceros instrumentados, como digo, a través de un acuerdo interinstitucional que aleja, por lo tanto, la rendición de cuentas ante este Parlamento es algo que no acabo de entender. The possibility of having an intergovernmental agreement is to decide on the overall size of the budget and not specifically to and not really to avoid any sort of control of the control of the institutions over the way the money will be spent or devoted to policies. Actually, the two keywords in my view that are most important to define the novelty of BIC in the EMU will be this idea of governance and flexibility. Das finanças públicas dos países da zona euro. Fernandez, for your question, well, in the EU budget, namely for its increased flexibility. Disclosures regulation and the taxonomy proposal, particular points of